Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, eu tô chegando com uma aulinha bem legal aí para vocês. É uma bonequinha, ela não tem corpinho, bem fácil de fazer, com 25 centímetros, ideal aí para vocês fazerem bastante para o dia das crianças. Eu amei fazer ela, que ela é tão fácil que vocês vão fazer em pouco tempo. Dá para fazer várias durante o dia e economizar bastante retalho, materiais, tudo com o que vocês tiverem em casa e dá para ganhar um dinheirinho. Então bora assistir essa aulinha. Quero mandar, ó, um beijinho muito especial para todas vocês aí que estão comentando nos meus vídeos, que e o carinho de vocês, tá, gente? Então bora aulinha. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, meus amores, ó, essas são as bonequinhas que eu falei para vocês. Eu fiz essa aqui moreninha, linda. Vocês vão ver a montagem, vocês vão se surpreender, tá? Ó, fiz essa aqui, gente. Fiz essa aqui também, ó. Fiz essas duas, olha só. Diferente, né? Fiz a moreninha e fiz uma branquinha, né? Aí vocês podem usar o tecido que vocês quiserem, tiverem em casa. E assim, vocês, assim na câmera, vocês estão achando que ela é grande, mas não é. Ela só tem, meus amores, ó, 25 centímetros, 24 centímetros, 24 centímetros, mas é para vender aí, é ideal, tá? Vender, doar, fazer doação agora no dia das crianças, né? Só que ela não senta, tá, gente? Ó, não senta, aí vocês vão ver por quê, tá certo? Eu já tenho uma aqui no canal, mas é super diferente, tá? Que eu fiz uma sem corpinho. Muita gente assistiu o vídeo aí, gostaram, tá? Então, agora eu vou mostrar o molde para vocês, como que é. Bem diferente, eu ainda não vi, tá, gente? Ó, aqui é a perninha dela, né? Ó, já vem agarradinha aqui, ó, as duas perninhas. Aqui é o bracinho dela, já tá os dois bracinhos. E aqui é a cabecinha da boneca, tá certo? Esse projetinho aí eu vou deixar grátis aí no link de moldes grátis com as medidas, que ela já tá aqui com as medidas, tá? Aí vocês vão pegar, ó, imprimir aí, com essas medidas aqui vocês conseguem imprimir, tá? Aí vocês, pelas medidas, vocês, até quem sabe desenhar já faz, tá certo? Não tá em PDF, tá? Tá com as medidas que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, onde tem o link de moldes grátis, tá? Tem uma setinha, vocês cliquem em cima e vai abrir lá, onde tem moldes grátis, aí vocês vão encontrar ele lá. Ó, boneca sem corpinho, tá certo? Então, aqui, gente, eu vou pegar, peguei a malha, né? A malha tem um lado aqui, ó, o lado direito, e esse é o lado esquerdo, né? O contrário. Então, aqui ela tem que esticar assim, ó, certo? A gente vai preparar a malha, ou algodão cru, se vocês quiserem, ou elantinha, ou malha cardada, ou cotton. Vocês vão colocar os moldes de vocês na malha, certo? Ó. Não tem erro, meus amores. Vai colocar, vai pegar a canetinha que apaga com calor, né? Que é essa aqui. Porque depois a gente apaga, a gente consegue passar o ferro em cima e apagar a tinta, né? Aí vocês vão riscar, né? E depois que vocês riscar, vocês vão levar para a máquina ou costurar a mão também dá certo. Depois que fizer isso, vocês vão costurar, vai encher, tá? Eu já fiz aqui. Tá, ó, eu fiz exatamente isso, ó. Eu já levei para a máquina, costurei, ó. Eu deixei uma abertura aqui, porque eu enchi por aqui e dei um pontinho, ó, tá vendo? Aí ficou assim a perninha, os dois pezinhos dela e o corpinho, né? Aqui. Então, aqui o bracinho, veja como ela é fácil de fazer. Vocês vão fazer com qualquer pedacinho de malha. Dá para fazer várias. Eu terminei, fiz essas três na metade do dia aí. Só porque eu tinha que gravar para vocês, aí eu inventei na hora e fiz, tá? E a cabecinha, né? É isso. Então a gente vai começar assim. A gente co cola um pouquinho e costura, tá certo? Ó, eu vou pegar, vou colocar aqui um pouquinho de cola em cima dessa costura aqui, ó. E a gente vem, ó, encosta assim, tá? Ó. Centraliza e já coloca aqui o bracinho dela. A gente deixa colar bastante nessa parte aqui, porque depois a gente vai dar uns pontinhos invisível, né? Não precisa ser invisível, não. Vai dar uns pontinhos, tá? Aqui na cabecinha a mesma coisa, ó. Essa costura aqui, eu vou colocar ela pra baixo aqui, tá? Ó. Aqui eu coloquei um pouquinho de cola e vou colar aqui, meus amores.
Então, aqui, ó, ela tem que ficar assim. Eu vou deixar ela colar bem e depois a gente vai costurar, tá? Vou deixar ela colando. Se quiserem deixar ela assim, ela vai colar de todo jeito, né? Mas para ter mais segurança, eu vou então costurar de lado para reforçar, tá certo? Como ela é apropriada mesmo para criança brincar, tanto é que eu fiz os olhinhos pintados, tá, gente? Não coloquei miçangas, nada, tá? Eu vou deixar colar aqui um pouquinho e volto com vocês, tá bom? Meus amores, enquanto ela tá colando aqui, eu peguei aqui uma faixa de tecido, né? Peguei uma faixa de 60, tem 60 por, ó, por 13 centímetros, tá? Mas no caso aqui, eu cortei por 15, 13, 60 por 15. Por que eu fiz assim, gente? Porque eu dobrei, né? Ó, eu dobrei o tecido, costurei aqui, ó, dei uma costuradinha, passei aqui uma passamanaria, né? Que é aquele modelinho de vestido mais fácil que tem. Aí eu dobrei, fechei a faixa assim, dobrei. Vim com essa tesourinha de picotar, porque já vai dando acabamento. Cortei aqui, né? E dobrei, né? Ó, dobrei. Dei uma banhadozinho e passei uma fita dentro, tá certo? Ó, eu cortei 15. Depois que eu abanhei, fiz isso aqui, ó, essa costura para passar a fitinha. Aí então ela ficou, gente, com 13 centímetros, tá? Ó, aí ficou com 13 centímetros, ó. Foi, ficou com 12 centímetros. Nem 13 é, 12 centímetros, até porque a boneca é pequena, tá, gente? Então ficou assim, ó, tá vendo? Então, aqui o vestidinho dela já tá pronto, certo? Bem fácil, né? Se quiserem fazer ela com chapéuzinho, pode fazer também. Eu fiz com chapéu porque eu achei que fica ideal para as crianças não tá puxando, né? Fiz esse modelinho de cabelo, né? Que eu achei bem fácil também. E assim, o cabelinho, gente, ó, eu peguei aqui a minha régua de 30 centímetros. Essa régua tem 30 centímetros. Eu aqui enrolei, ó, enrolei 20 vezes aqui. 20 vezes. E para fazer esse cabelinho, a gente vai fazer assim, ó. A gente, depois que a gente enrolar ele é fácil de fazer, ó. Aí a gente vem, ó, puxa assim, ó. A gente puxa ele da régua assim, com cuidado, tá? Que é um modelinho fácil de fazer, tá? Eu gosto muito desse modelinho, tá? Fica a bonequinha bonitinha com o rostinho fofo. Aqui, ó, a gente amarra. Certo? A gente amarra aqui, centraliza que tem que ficar o mesmo tamanho, né? De um ladinho e do outro, para não ficar um lado passando com mais lã do que o outro. Então, a gente, ó, aqui a gente amarra e aqui já tá pronto aqui o cabelinho. Vê que facilidade de fazer, né? Ó, tá vendo? Tem que ficar assim, amarradinho. A gente nem corta aqui, nem aqui, tá certo? Prontinho, então o cabelinho já tá pronto, meus amores. Então, aqui, ó, a gente vai pegar a linha, né? Aí é com vocês, né? Ó, ela já tá coladinha, né? Se quiser que fique mais colada e sem precisar costurar, fica ao critério de vocês, tá? Então, aqui, ó, essa costura eu vou costurar, eu vou sair costurando ela todinha assim, ó, dando aquele pontinho, ó, aqui embaixo, na parte da perninha e em cima, ó. Aí a gente vai fazendo esse pontinho, ó. Vai arrodeando, né, gente? Pra ficar. Eu tô usando aqui a linha, essa linha aqui, ó. Ela é bem forte também. Vocês podem usar a linha de pipa. Não se preocupe com esse acabamento aqui, tá? Porque aqui ela tem a calcinha dela, tá certo? É uma calcinha que vocês não vão nem acreditar como que é. Não é short, não. A calcinha aí. Mais uma das minhas invenções, tá, gente? Ó. Então, aí, eu vou costurando tudinho, eu vou arrodear. Depois, aqui, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Pra dar mais segurança aí pras crianças brincar, tá certo? E é isso, eu volto já com vocês, tá? Então, meus amores, ó, ela já tá costurada. Não se preocupe com os pontinhos, não. Ele tem que tá forte, tá? Forte pra ficar bem, além da cola, passar a linha, tá, gente? Aqui, fica melhor. Aí, eu peguei aqui, ó. Vê que legal, eu peguei um pedacinho de feltro de 19 por 6, 19 por 6. E aí, gente, eu passei aqui uma passamanaria. E essa aqui é a calcinha dela, tá certo? Então, aqui, ó,
Eu vou colar. Aqui eu já vou tirando já essa, escondendo aqui essa costura, né? Ó, certo? A gente vai fazer isso. Bem dobrando, fica mais bonitinho, viu, gente? Ó. Aqui a gente já, ó. Tudo isso fica escondido aqui, essa costura, tá? Então, não precisa vocês se preocuparem. Então, aqui, ó, ela já tá de calcinha, certo? Ela já tá de calcinha, meus amores. Olha só que lindinha, né? Pra cobrir aqui, né, gente? Aqui, ó, o sapatinho dela é dois coraçãozinhos, feito essa aqui, ó. A gente coloca só pra dar uma realçada, ó, tá vendo? Aqui, ó, eu vou pegar dois coraçãozinhos, vou colar. A gente tem que criar, né, alguma coisa, né? Aquilo que dá certo pra mim, eu passo pra vocês, né? Primeiro eu testo pra passar pra vocês. E eu tô vendo aqui que é fácil de fazer. Até pra quem nunca fez bonequinha aí, né? Dá pra fazer. Olha essa ideia aí, né? E dá pra fazer. Ó. Aqui ela já tá de sapatinho, certo? Fácil, né? Aqui o vestidinho, que eu já passei a medida, as medidas pra vocês, né? Essa fita tá bem grande, né? Eu vou cortar aqui um pouquinho. Vocês podem... Bem fácil, né? Esse acabamento aqui eu fiz com a tesourinha de picotar. Nem parece, né? Depois que a gente... Ela é bem engraçada por isso, né? Ó. É só vestir o vestidinho. Tudo é prático aqui de fazer. Quem quer fazer para presentear, uma bonequinha rápida aí, para doar, agora no Dia das Crianças, né? Para presentear. Olha só, gente, olha. Vê que gracinha, certo? Aqui, já a costura daqui do pescocinho não vai nem aparecer, né? A gente dá um nó, né? Vão ficar tudo escondido aqui, ó. Certo? Não aparece mais nada aqui dessas costurinhas que eu dei e colei também, né? Aqui, ó, vou dar um nó já, pra não tirar, né? Porque quando a criança tá brincando, quando quer tirar tudo, né? Então, aqui a gente dá um nó cego logo, pra não ter que tirar, né? Não tem necessidade disso. E aqui está a bonequinha, muito bonitinha. Vocês viram aí, né? Que eu fiz do nada assim, rapidinho, né? Dá pra vocês fazerem rápido. Meia hora dá até pra vocês fazerem, se brincar, umas duas. Ou uma e meia, uma boneca e meia. Né? Começar uma, terminar e já com outra. Meia hora dá pra vocês fazerem, tá? Foi o que aconteceu comigo. Aqui, meus amores, no cabelinho dela... Eu vou passar aqui, ó, uma costura aqui, né? Eu já dei as medidas aí, né, do cabelinho. Ó, eu quero que fique bem forte, então eu passei ó, que tem duas lãs, ó, certo? Aqui eu vou fazer a mesma coisa. O rostinho dela eu vou deixar pra depois, que eu vou pintar, tá? E aqui, gente, ó. Muito fácil de fazer essa bonequinha, gente. Muito fácil. Praticamente no passo a passo aí pra vocês, né? Ó. Aqui, ó, eu vou pegar um pouquinho de nada de cola, tá? Ó, colocar aqui. Só pra ela, pra fixar o cabelinho aqui, né? Ó. Aqui eu vou amarrar, né? Ó. Coloquei duas lãs aqui pra reforçar, fica bem, né? Ó. Aqui a gente amarra bem. Ó, tá vendo? Ó. Aí fica bem arrumadinho aqui, ó. Eu vou fazer assim, ó. Aqui eu vou, ó, colocar um pouquinho aqui de cola, ó. Um pouquinho de cola, ó. Mesmo amarrando, é bom que a gente coloque uma colinha, tá? Ó, vou pegar os meus dois fiozinhos aqui, ó, e vou amarrar, tá? Então, essa medida disso aí, essa que eu dei, eu enrolei 20, de 20 a 25, né? É, numa talvinha ou num papelãozinho de 30 centímetros, que dá certinho, vai bater e ela vai ficar desse jeitinho aqui, certo? Ó. Tá bom?
Aqui eu vou fazer a mesma coisa, gente, ó. A mesma coisa, menino. A gente dá uma reforçadinha, né? E aqui é só pegar, puxar aqui as duas, os dois fiozinhos. Não esquece de deixar o like aí para esse vídeo, né? E compartilhar, tá bom? Ó, olha aí, já tá praticamente a bonequinha pronta, né? Depois eu vou colocar somente aqui vou colocar o lacinho, tá? Mas antes disso, nós vamos colocar o chapéuzinho logo. Esse chapéuzinho aqui tem 15 centímetros, um círculo de 15 centímetros. Ó, passei aqui um elástico, que é bem fácil de fazer, né? Aí, ó, a gente vai colar aqui, passar uma colinha aqui. Tem vários vídeos aí eu fazendo esse chapéuzinho com elástico, tá? Ó, essa medida é o suficiente para a cabecinha dela, tá bom? Ó, e aqui a gente vem puxando o chapéuzinho para frente. Olha, gente, ó. Olha que fofurinha, ó. Aqui a gente vai terminar de colar, tá? A gente vai colocando uma colinha. Certo? E depois a gente vai só fazer aqui o rostinho, né? Que eu vou fazer aí com vocês. Muito fácil. Vou deixar secar um pouquinho aqui o chapeuzinho. Vou pegar o lacinho pra colocar ali que tá lá dentro. Vou pegar e volto com vocês aí, tá bom? Aqui eu vou pegar, ó, dois lacinhos. Esse lacinho eu comprei pronto, tá, gente? Eu tenho aqui. Ó, vou pegar, ó, vou colocar aqui, ó, os dois lacinhos. Mas pode fazer com fita mesmo, né? Eu vou colocar rosa. Aqui vocês estão vendo que eu coloquei dessa fita branca. Se eu tivesse colocado a rosa aqui, eu acho que tinha ficado mais bonitinho. Mas como aqui tem branco, e aqui também tá combinando aí. Aliás, vocês vão fazer com tudo que vocês tiverem em casa, tá, gente? Só não vai deixar de fazer. Pega o molde que fica lá na descrição do vídeo, tá? E aqui, ó, a bonequinha tá pronta. A gente só vai dar vida a ela agora, né? Fazendo o rostinho dela. Então, ó, eu tenho essa tinta da Acrylex, ó. Não tô fazendo nenhuma propaganda, tá, gente? E essa sim também, ó. Tá vendo a branca? E é isso, agora eu vou pegar a canetinha, se vocês quiserem, vocês vão marcar, tá? Ó, vamos marcar, porque é bem melhor, eu gosto de fazer isso aí, tá? Ó, ó, vou marcar aqui, certo? Ó, que ela fique bem, um olhinho bem igual o outro, tá, gente? Ó, assim, bem na metade do rostinho, assim, ó. Aí eu fiz, ó, marquei, vou marcar também aqui, ó. A gente fazendo isso é bom porque quando a gente for riscar com lápis, já tá bem legal, né? Já tá meio caminho andado, né? Aqui eu vou fazer, ó, o narizinho. Já tem vídeo meu mostrando aí, tá, meus amores? Aqui, ó, eu vou marcar a boquinha dela. E depois é só pintar, tá, gente? Ó. Aí eu vou pegar a canetinha que apaga... A caneta permanente, né, da Acrylex, aliás, da Micron, a caneta Micron, que é essa aqui, ó. Vou fazer o olhinho logo aqui, tá? Vou pegar a minha tinta, pegar um paninho aqui, vou pegar, aqui tem quatro tamanhos de olho, isso é o pinta bolinha, né? Então, eu vou escolher esse aqui, como ela é uma bonequinha pequena, não precisa ter olho grande, né, gente? Porém, ficar o critério de vocês aí, tá? Eu vou pegar esse aqui, ó. Ó, carimba, pronto, ó. Só isso, meus amores, ó. Carimbado, ó. Aqui eu vou limpar, né, aqui, ó, pra não melar minha toalha, meus amores. Eu já vou fechar a minha tinta, tá? Vou pegar aqui, gente. Isso aqui é uma caneta usada, que não tem mais tinta. Eu gosto dessa pontinha aqui pra fazer brilho de olho. Mas primeiro eu vou deixar enxugar, tá? Vou pegar a canetinha Micron marrom, tá? Vou fazer aqui a sobrancelhinha dela. Enquanto isso, o olhinho dela vai enxugando, né?
sobrancelha. Aí já vou aproveitar aqui com a mesma canetinha, já faço aqui, ó, o nariz, certo? Vou pegar minha caneta aqui, ó. Aliás, tem também o cílios, mas assim, para vocês não estragar a canetinha de vocês, como ainda tá molhado o olho, se eu passar essa canetinha aqui, vai ficar ruim, estraga a caneta, tá? Então, para fazer os cílios, eu vou deixar a tinta secar, tá? Aí aqui eu vou pegar minha canetinha, né? E vou fazer aqui meu, essa é a vermelha da Micron. E vou fazer aqui a minha boquinha, tá bom? Aí vocês vão fazendo com calma aí também, pra não dar nada errado, tá? Pra ficar bem certinho. Pronto, até já fiz, mas vocês estão vendo como aqui ainda tem a canetinha, né? Que eu marquei aqui a caneta azul. Depois isso sai, quando secar a gente resolve. Aqui eu vou pegar meu giz pastel. Vou passar aqui. Vou deixar o olhinho secar para fazer agora os cílios e o brilho do olho. Volto com vocês, tá bom? Prontinho, meus amores. Olha como ela ficou com o rostinho incrível. Tá vendo? Tudo muito fácil. Fiz o brilhinho do olho. E é isso. E esse foi mais um vídeo que eu fiz para vocês aí. Espero mais uma aulinha, né, que eu fiz para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe meus vídeos e pegue o molde lá na descrição do vídeo, onde vai ter boneca sem corpinho, tá, gente? Que realmente ela não tem corpinho, tá? Beijo. Tchau, tchau, gente. Deus abençoe. Tchau.